Sou livramentense, amo muito essa terra onde nasci. Sempre vivi aqui e tenho muito orgulho em ser livramentense. Escrever para mim é a melhor forma de comunicar com as outras pessoas. Enquanto escrevo, o meu pensamento se transforma em ação. Escrever para mim é alegria, é calma, é emoção. Quando escrevo, o sonho deixa de ser só meu. Outras pessoas vêm sonhar comigo e aquilo que era só um sonho se transforma em realidade. Faladas voam e as escritas permanecem, eu quis escrever este livro sobre livramento. Livramento, história e cidadania, cores e contrastes. Para dar aos jovens a oportunidade de conhecer a história de sua terra e amar mais o lugar onde nasceram. Por isso, é muito importante que os acontecimentos históricos do nosso município sejam escritos como uma fonte segura de pesquisa para a juventude conhecer a vida dos antepassados, seus hábitos, seus costumes, a sua convivência com a família, com os escravos, com os índios. A minha paixão pela escrita se despertou muito cedo.
Desde o curso primário, eu já escrevia cartas para os vizinhos e vizinhas. Logo depois, eu amava escrever poesias, fazer paródias, desenho em quadrinhos, ABC de fatos engraçados que aconteciam na comunidade. Eu amava também a leitura. No curso primário, eu tinha a biblioteca da Escola Senador Tanajura. No curso ginasial, eu tinha a biblioteca do professor Otaviano de Castro, com muitos livros à minha disposição e de outros leitores. Contava também com o incentivo de professores ótimos que eu tinha: Dona Rosália Araújo, Dr. Alberto Felipe, Rita Vilas Boa, José Soares Sampaio e muitos outros. Me deparei com inúmeras dificuldades. O material escrito é raro em minha cidade. Não há uma fonte de pesquisa para confiar. O que se pode colher é através de conversas com as pessoas mais velhas da comunidade. Em verdade, pude contar com muitas ajudas para escrevê-lo. Muitas pessoas cederam-me suas pesquisas, até mesmo pesquisaram comigo. E o que era sonho foi tomando forma e transformou-se em realidade. Escrevo, eu viajo no tempo, viajo pela minha cidade, organizo a história de cada um, acresço as minhas vivências, pontuo histórias as quais ouvi, vou tecendo os meus registros, minha livramento, meu rincão, tão bem cantada em outros versos, minha razão de hoje estar aqui. Eu sou Maria Madalena e Silva.